Programa Quintal de Casa, mais um episódio para vocês. Hoje eu estou aqui no distrito do Brejo do Amparo, em Januária. Vim mostrar para vocês um dos maiores patrimônios históricos da nossa cidade, a Igreja do Rosário. A Igreja do Rosário é tombada pelo patrimônio histórico cultural. Acompanhe o nosso canal e conheça um pouco da história da Igreja do Rosário. Não perca essa história incrível que você vai conhecer detalhes e informações que você ainda não sabia. Então continue aí, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos. Programa Quintal de Casa, mostrando as maravilhas de Januária. Programa Quintal de Casa, apresentação, professor William. Vem comigo. Centro urbano do semiárido mineiro, dos tempos coloniais, passagem para quem vem e vai, do sudeste, centro-oeste para o nordeste, o norte de Minas Gerais, uma zona híbrida de referências culturais, de manifestações nordestinas de um tempo além, influências na engrenagem da máquina, na busca de mencionar o. A origem da Igreja do Rosário está ligada a uma das rotas mais antigas de penetração dos bandeirantes no interior do Brasil. A edificação possui características construtivas da arquitetura baiana com soluções paulistas. A igreja possui inscrição de 1688, presumidamente ligada à primeira construção da primeira capela. Os elementos internos apresentam características ornamentais do estilo nacional português. Então, pessoal, esse estilo vem da primeira fase do barroco em Minas Gerais, com pinturas no estilo rococó, onde eu vou mostrar para vocês aí na tela algumas imagens internas da Igreja do Rosário. Então acompanhe comigo, continue com a gente no canal Programa Quintal de Casa. No epicentro urbano do semiárido mineiro, montes claros pelo Brasil, trilho de janeiro a janeiro. Dos tempos coloniais, passagem para quem vem e vai. Do sudeste, centro-oeste para o nordeste, o norte de Minas Gerais. Uma zona híbrida de referências culturais, de manifestações nordestinas de um tempo além. Influências na engrenagem da máquina, na busca de mencionar o Zen. Centro urbano do semiárido mineiro, montes claros pelo Brasil, trilho de janeiro a janeiro. Dos tempos coloniais, passagem para quem vem e vai. Do sudeste, centro-oeste para o
Gerais. Uma zona híbrida de... Bem-vindo ao programa Quintal de Casa, mais um episódio aqui no Brejo do Amparo. Hoje eu vou estar aqui mostrando para vocês um pouco do morro do Brejo do Amparo, onde se encontra algumas grutas, a Gruta dos Anjos, a Gruta da Bromélia. E hoje o nosso amigo e guia condutor ambiental, Geraldo, vai nos levar a uma gruta inédita, onde ele encontrou recentemente. Nós vamos estar dando uma explorada para ver como é a formação dentro dessa gruta, se ela tem algum salão mais profundo. Então hoje eu vou conversar e bater um papo com o nosso amigo Geraldo, e há muitos anos ele já faz esse trabalho aqui. E aí hoje a gente vai bater um papo legal com ele, beleza? Você mora aqui no Brejo há muito tempo? Moro há muito tempo. Quantos anos você já está aí? Toda a minha vida foi aqui. É? Né? E aí o senhor hoje está fazendo um trabalho de guia condutor ambiental aqui no Brejo, que é esse trabalho que o senhor faz guiando os turistas? Faço, não é direto, né? Mas de vez em quando a gente faz. Certo. Geraldo, aqui no Brejo tem uma gruta muito conhecida, que é a Gruta dos Anjos. Como foi que surgiu essa ideia de explorar o turismo na Gruta dos Anjos? Quem foi o primeiro descobridor dessa gruta? Não, quem descobriu a gruta mesmo foi eu. Eu e mais outro colega, né? Chama Nelson. Né? Aqui a gente descobriu aqui procurando umas cabras aqui de cima do morro. Aí a gente foi seguindo aqui os carreiros deles aqui e conseguimos achar essa gruta, onde eles dormiam dentro, né? As cabras dormiam dentro da gruta? Dentro da gruta. Aí você chegou lá, elas estavam lá na gruta? Tava. Tinha muita cabra aqui. Né? E aí, daí pra cá... Passou para outras pessoas, né, que quiseram conhecer a gruta e daí tá aí desse jeito aí, né? Só que infelizmente destioraram muito a gruta, né? Como é que surgiu a ideia do nome Gruta dos Anjos? Surgiu Gruta dos Anjos porque eu acho, né, que lá dentro tinha um... Eles falam que tinha um anjinho lá dentro. Não tem. Um espelhotema, né? Não sei se... Quase todo mundo vê, né? Mas que lá tem. Tem uma estalagmite, uhum. Né? Que tem. Parece uma imagem de um anjo. Lá tem um... Bem no fundo dela tem uma imagenzinha, né? Uhum. Aí falou Gruta dos Anjos, por causa dessa imagem. Da imagem. Dentro. Bacana. É, a imagem, acho que você já viu a imagem lá no fundo. Sim, sim. Eu tenho a imagem. Eu vou estar colocando aí pro pessoal na tela a foto para vocês verem dessa imagem no qual a gente está falando. Uhum. Porque hoje nós não vamos estar adentrando a gruta, mas vocês vão ver aí na tela a foto do espelhotema que dá o nome à Gruta dos Anjos. Geraldo, hoje como que está assim em questão de preservação e conservação das trilhas e da gruta? Para das trilhas aí, mostrar demais, né? Porque o povo, muitos está destiorando tudo aí, eu acho que a turma estava reunindo aí para ver se dá um basta, né? Parar mais um pouco, porque está demais aqui em cima, né? O pessoal está depredando, pinchando, né? É, esculhambando, pincharam a gruta. Né? Isso não é bom, né, mano? E além do mais, eles trazem lixo, né? Traz lixo, o pessoal vem beber em cima. Já fizeram até fogueira lá dentro. Né? Eu acho que não devia ser assim, né, mano? O pessoal esquece da questão da conservação e preservação e vem para curtir e também destruir, exatamente, né? Acaba não tendo essa consciência ambiental. Uhum. Geraldo, nós vamos dar mais uma caminhada e aí, tranquilo, a gente vai continuar o bate-papo e a gente continua. Continue com a gente aí no canal, se inscreva, deixe seus comentários e vem com a gente que a gente vai mostrar muita coisa legal para vocês. Tranquilo. Centro urbano do semiárido mineiro.
montes claros pelo Brasil, trilho de janeiro a janeiro. Dos tempos coloniais, passagem para quem vem e vai. Do sudeste, centro-oeste para o nordeste, o norte de Minas Gerais. Uma zona híbrida de referências culturais, de manifestações nordestinas de um tempo além. Influências na engrenagem da máquina, na busca de mencionar o Zen. Pessoal, nós acabamos de chegar aqui na nova gruta que foi descoberta por Geraldo. Ela fica aqui no Morro do Brejo do Amparo, próximo à Gruta dos Anjos. É uma gruta ainda que não foi explorada. Nós estamos aqui hoje fazendo umas imagens inéditas. O programa Quintal de Casa está sempre inovando com novos conteúdos e locais de belezas naturais em Januária. Então eu vou mostrar para você aqui hoje as imagens dessa gruta que o Geraldo descobriu. Como é que você descobriu essa gruta aqui, Geraldo? Essa daqui eu sempre fico andando aqui, né? Ando muito em cima da serra, acabei descobrindo aqui. Por acaso, né? Você passou e viu passo a formação. Passo aqui e vi a formação. Como assim já tinha descobrido aquela outra de lá e vi a formação, falei, ó. Eu acho que aqui é uma gruta possivelmente, também. Possivelmente, né? E é isso, pessoal. Continue aí com a gente no canal, o programa Quintal de Casa, trazendo para vocês aí o turismo, a cultura e as belezas naturais de Januária. Curta, compartilhe e não se esqueça de se inscrever no canal. Vamos lá, então? Vem comigo. Esse aqui é o famoso ambiplígio, o pilião, né? Que é uma espécie de aracnídeo cavernícola. Eu já vi essas muitas. Vive aqui comendo outros insetos, grilos. Só é feio, não é venenoso, sem peçonha. E é um dos insetos mais antigos, pré-histórico. Tá aí desde a época dos dinossauros. Nós estamos aqui dentro da gruta. Tem bastante o pilião aqui, bastante ambiplígio. Veja só, mais outro aqui. Tem outro lá no final também. Aqui, parece que é um refúgio deles. Parece uma comédia. A gruta é de teto baixo, bem rasa, sem muitas formações de espeleotema. Bem, pessoal, nós estamos aqui dentro desse abrigo, que é a gruta onde o Geraldo descobriu.
E aí o programa Quintal de Casa veio aqui conhecer, filmar mais para vocês, trazer mais informações sobre o Brejo do Amparo. E a gruta não é bem uma gruta, é um abrigo, né? Sem inscrições rupestres, poucos espeleotema e bastante o pilião, que é aquele inseto aracnídeo lá que eu mostrei, também conhecido aí como ambipígio, né? Um inseto pré-histórico. E aí a gente vai continuar mais um pouco aqui, bastante quente aqui dentro, né? Eu vejo que o teto é baixo e eu estou aqui sentado, então é mais um abrigo aqui no Morro do Brejo Amparo e a gente vai continuar nossa exploração. Continue com a gente aí, programa Quintal de Casa, deixe seus comentários, diga o que vocês estão achando. Valeu, até mais. Então, pessoal, nós chegamos aqui na entrada da Gruta dos Anjos. A Gruta dos Anjos é uma gruta já bastante conhecida aqui na região de Januária. Nós temos também a Gruta da Bromélia. E aqui hoje a Gruta dos Anjos, ela se localiza na comunidade do Brejo do Amparo. É uma gruta que precisa de atenção, tanto dos órgãos públicos, como também da sociedade civil. O pessoal está vindo na Gruta dos Anjos, está pinchando, vem, deixa lixo, garrafas de bebida. Então, eu queria pedir mais consciência ao pessoal que gosta de praticar a trilha, gosta de praticar o ecoturismo, visitar a Gruta dos Anjos, que tenha um pouco mais de consciência ambiental, que não deixe seu lixo quando você vier fazer algum tipo de visita, lixo de embalagens, de biscoito, refrigerante, coloque na sacola e leve de volta para a cidade. Recentemente, no ano de 2020, nós unimos um grupo de amigos, espeleólogos, geólogos, biólogos e juntamos as ideias e decidimos iniciar o projeto que esse Morro do Mirante, a Gruta dos Anjos, se torne uma UC, que é uma Unidade de Conservação Ambiental. E futuramente, quem sabe também, a gente possa estar tornando um patrimônio natural, como nós já temos aí o Parque Nacional Caverna do Peruaçu. Então, Januária, ela é riquíssima nessa questão do ecoturismo. Precisa de mais visão do meio público para que possa unir com a sociedade civil, para que a gente possa continuar preservando e conservando essa área para o futuro, onde as pessoas vão poder estar fazendo a visitação com os guias locais, né? Nós temos aqui na comunidade os guias já treinados, condutores ambientais responsáveis, têm equipamentos para poder entrar na gruta. Então, quando vocês vierem aqui no Brejo do Amparo, procure o Geraldo, eu vou deixar o contato dele aí na descrição do vídeo, e aí vocês podem estar procurando ele, tem outros guias condutores ambiental também, que vão estar encaminhando vocês nas trilhas, nas grutas, nas cavernas aqui do Brejo do Amparo. Beleza? Continue aí no programa Quintal de Casa, compartilhe com seus amigos, curta e deixe seu comentário. Programa Quintal de Casa, o programa que mostra as maravilhas de Januária para você. Valeu? Então, galera, nós vamos finalizar aqui o episódio de hoje do programa Quintal de Casa, no mirante do Brejo do Amparo. É um mirante bastante conhecido, o pessoal gosta de vir aqui para admirar a paisagem. E novamente eu quero bater na tecla com vocês para ter mais uma consciência ambiental. Não vim aqui não pinchar o morro, não pinchar as pedras, não deixar o seu lixo. Carrega o seu lixo quando você vier com a sua turma. E Januária tem muita beleza natural para ser explorada, tem muita riqueza, muita natureza. E nós vamos estar mostrando mais ainda para vocês um pouco mais da cidade de Januária e seus pontos turísticos. Então continue aí acompanhando o nosso canal Quintal de Casa. E espero que vocês estejam gostando. Deixe no comentário aí para mim estar sabendo como está sendo o conteúdo do programa Quintal de Casa. Então vamos finalizar aqui e admire a paisagem do Mirante do Brejo do Amparo. Valeu!